Fala galera do YouTube, Anderson Park aqui na área, trazendo para vocês mais um episódio de Pokémon Platino. Isso mesmo, estamos aqui na cidade de... que eu me esqueci o nome da cidade, de novo, cara, essa cidade tem um nome muito difícil, Valenstone City, isso mesmo. A gente parou aqui no último vídeo, eu andei umas treinadas aí nos meus Pokémon, né? Capturei uma Pokémon da nossa equipe nova, olha aí galera, quem foi que eu capturei? Nosso Croagook, Pokémon lutador e Poison, Pokémon que eu tava querendo. E onde ia achar ele, cara? A gente achei lá em Pastore City. Eu voltei até aquela cidade, Pastore City, né? A gente prosseguiu um caminho que eu tinha que aumentar o level de alguns Pokémon da gente. E eu consegui achar um, cara, no meio de um lamaçal lá, no Pastore City. Eu fui só até o ginásio, então eu desci mais, que tem pra descer. E tinha outra rota, né, pra gente pegar, pra ficar 212. Eu fiquei naqueles matos ali, achei uma lamazinha e ele acabou aparecendo pra gente. Não só ele, né, como outros Pokémon. Mas o nosso objetivo é por aqui. Então a gente vai ter que passar por aqui. Deixa eu chegar lá bem rápido. Eita, peraí. A gente vai lá pros Psyduck, né, onde tá aqueles Psyduck. A gente vai espantar ele. Nossa, não tô com o Curt. Esqueci o Curt. A gente vai ter que ir na Tora mesmo. Pula aí, isso, garoto. Estamos chegando na próxima cidade. Chegamos bem rapidinho, ó. Chegamos aqui na rota 210. E tá aqui os Psyduck. A gente vai dar aqui o Inter pra ele, que é o Secret Power. E eles vão sair da nossa frente. E a gente vai ter permissão de passar. Ótimo. E apareceu a Cynthia, né? A Cynthia aí. Falando aí alguma coisa aí. O Old Charming. Vai ser alguma coisa. Né? Tá lá nesse 7A torre, né? Uma torre lá que ela vai pra lá, talvez. E a gente vai rumo à próxima cidade, né? Enfrentar o líder de ginásio de lá e tentar ganharmos aqui a nossa sexta em si, né? Bem, vamos ver que tipo de Pokémon a gente pode achar aqui nesses matos. Bem, a gente tá achando aqui uma Ponyta. Nós temos aqui o Reversal, Flamewire. Ixi, tira muito da gente. Nossa, level 25, o cara tirou muito life da gente. Isso, matamos de primeira, ótimo. A gente vai tentar fazer nosso Croagoo evoluir. Opa, tem uma Pokébola ali, já vi. Não, pai, aqui vamos fugir, que aqui a gente não tem chance, não. Fugir, que aqui a gente não tem chance. Ótimo, beleza, vamos pegar. Ah, a gente dá um passo, pega uma batalha. Bem, Gildude, eu sei que dá pra gente vencer aqui, mas... Eita, você apareceu da onde, cara? Deu nem pra ver, o cara saiu do nada. A gente é um ninja, ó, é o Naruto, é. Tem um Croagoo aqui também, certo? O dele tá com um level bem mais alto. Vamos botar aqui o nosso Staraptor. A gente vai ganhar vantagem, como ele é lutador, né? Ah, usou isso aí pra aumentar o nosso ataque, mas vai deixar a gente confuso. Acredito eu que o nosso Staraptor não vai cair nisso, né? Vai acertar o poder. Certa, certa. Ótimo. E já era. Croagoo que dele já era. E qual o próximo dele agora? Outro Croagoo aqui. Nossa, cara, tem dois. Beleza. Suck Push. Isso tira bastante dano, cara, mas... tá tirando pouco, talvez... Eita, meu irmão. Nosso próprio ataque tirou mais dano do que o dele. Ah, brincadeira isso aí, mano. Nossa, que confuso aí. É cruel, mano. Deixa a gente tonto, tonto. Aqui é a nossa Ponyta, galera, ó. Aumentei o level dela. Tá bem pertinho de evoluir. É no 40 meses ela evoluir. Pra vencer aí, talvez o matou de primeira, muito bom, muito bom. Isso, nossa, a gente já perdeu um Pokémon, cara, no instante já perdemos aqui. Nosso Staraptor, não era pra gente perder, que ele é muito top. A gente tá prosseguindo aqui, a gente vai, nossa, tem um nevoeiro, galera, agora apareceu aqui um nevoeiro. Bem, eu já sabia que tinha esse nevoeiro. Então, pra gente fazer com esse nevoeiro suma, eu capturei outro Pokémon, foi o Wingull. E adaptei essa técnica aqui, ó, de Fog. De Fog, que vai fazer isso aqui, ó. Vai esclarecer um pouco a neblina. Aí, ó. E vai iluminar o nosso caminho, cara. Opa, tem um cara aqui intocado também. Nossa, o pessoal tão brotando, é do chão, mano. Outro ninja. Bem, tem um Zubat. Nosso Croagoo não vai ter vantagem, porque o Zubat tem um ataque voador. Vai fazer um estrago medonho aí, mas vamos botar um Saponita para que talvez... Ah, brincadeira, mas se confuso o Way aí já.
Fire Blitz. Esse aqui vai matar de primeira se acertar. Acerta. Ah, acertou, mas não pegou o ataque. Ele errou o ataque. Toma o Flamewary. Ah, macho. Vamos morrer só no Confuso, ainda usou o Mainlock, não dá pra gente trocar esse Pokémon. Ah, brincadeira, mano. Pode... Ah, morreu. Bem, vou usar aqui um Life. Eu comprei bastante Life. Hypot aqui, ó. Comprei Hypot. Não vou perder um Pokémon sim de graça. Eu queria comprar Full Story, mas não tinha ainda. Não apareceu ainda na loja. E Full Story, já tinha tirado esse status aí de Confuso. Ah, sério isso aí? É, finalmente, cara. O Confuso demorado de sair, mas logo de um Zubat. Nossa, aí pra ganhar quase nada. O Golbat que vai dar bastante experiência, hein? Golbat aqui. Se usar Confuso também, nós estamos ferrados. Opa, mais um ataque. Isso, ainda bem que é o Zubat. E vai dar bem 700, 800 de experiência aí. 1000, cara. E level 40. Vamos passar o level, galera. Eu acho que vai evoluir, hein? Stuking, é Poison também, Poison é aquele gambá. Vou dar um Flare Blaze pra vocês verem, ó, novo ataque que a gente ganhou. Toma, cara, muito top mesmo, muito forte esse ataque de fogo. Scorupton também é Poison e é top, viu? Pensa no Pokémon legal também, show. É que pena que eu não achei ele ainda, cara, mas tá aí. Cabe direitinho aqui na nossa equipe, mas eu tô pensando ainda. Bem, só mais um integrante pra nossa equipe, né? Oi, a evolução aí, galera. Vocês estão presenciando a evolução da nossa Ponyta pra Rapidash. É isso aí, um ataque novo. Fury Attack, cara. Um Fury Attack na Rapidash. Bem, vamos ver que tipo de ataque a gente tem pra tirar. Ah, a gente tem um Take, cara. O Take não tá muito bom, não. Vou tirar o Take. Não, Fury Attack aqui, pelo menos a gente ganha uns 3 ou 4 turnos. Que ele dá uns combos aí de 3 ou 4 turnos, né? Bem, deixa eu dar uma olhadinha aqui, o que que eu coisei aqui. Kuragu que tá em primeiro. Bem, vamos assim mesmo. Bem, não sei. Ah, cara, eu tô sem Curse, mano. Fala sério. Ai, minha bichinha, desce pra cá. Olha aí, Swinbloom, cara. Olha aí, Swinbloom da região de... Da região de Hoenn. É um Pokémon pássaro e também a pegada de dragão. Vamos botar aqui nosso Gastrondon. Tá bem pertinho de passar o level também. O Bodizan aqui também deve tirar bastante dano. Ih, tira bastante dano mesmo. Que pena que a experiência é muito pouco. Mudway. Nossa, esse ataque é bom. Venha pra nós. Aqui, ó. É a de água. Bem, temos um de terra. O de pó. O de pó, cara, tá muito fraco. Esse ataque tá muito paia mesmo. Tirar ele. Agora esse ataque que a gente acabou de ganhar aqui é muito top. É um mar de lama, praticamente. Um Red Shield aqui, ó. E outra batalha aqui. Tem sim outra batalha, cara. Outra batalha aqui. Bem, eu acho que daqui pra próxima cidade tá cheio de batalha. E principalmente esse pessoal aí de cabelo verde aí. Aí, pô, um Pokémon normal, então dá pra nós dar um reversal nele. Ixi, ele tem Areal Ace. É sério? Um Aipom com Areal Ace. Nossa. Pegou a gente de surpresa. Nosso Kuragu não teve nem chance de revidar. Tomei um Fire Blast aí pra nossa poderosa Rapidash aqui. Nossa, tá muito top. Eu nem vi. Grotz também é terra, planta, dá pra enxergar um pouco de vantagem. Isso aí. Usou Kusen. Kusen não vai te salvar agora. Será que você aumentou sua velocidade, seu ataque aí, sua defesa, mas não deu. Nossa Rapidash aqui tá bom aqui. Girafarengue aqui. Bem, nossa, esse NPC aí, né? Esse personagem não jogável aí tem uma equipe boa, cara. É bom assim mesmo. Um personagem que tem uma equipe bem variada, uma equipe bem legal mesmo. Que enfrentar personagens com muitos Pokémon repetidos, muitos mesmo, é muito pai, cara. Agora, variação assim de Pokémon aí é top. Nossa, cara, perdi meu Staraptor, cara. Eu vou reviver ele.
Cadê o revive? Aqui. Revive. Nosso Kuraguk, que o Kuraguk é praticamente ganhar experiência. Eu nem sei se eu recebi aquele item, mas eu acho que sim. Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos investigar aqui. O item era Secret Power, Gold Charm. Gold Charm, pra que serve? Eu acho que é sorte. Esse aqui é verso. Acho que é item mesmo, vamos ver aqui. Tem Escape Hole, Onen, Salt Bell. Salt Bell é pra fazer com que o Zubat evolua para Golbat. Tá aqui, experience. Esse aqui mesmo. Esse. Vamos equipar nosso Kuragu. Ótimo. Tá equipado. Então a gente vai fazer isso. Como ele tá muito fraco, a gente vai deixar ele na reserva. Vamos deixar Rapidash aqui no início. E vai dividir a experiência pros dois, cara. Batalha em dupla. Let's go. Bora lá. Dois Pokémon. Muito bom. Chigairados. Guiarados. E Raichu, meu irmão. Que equipe. Elétrico e dragão e água, muito bom. E nós temos o que? Fogo e voador. Nossa, que desvantagem eu tô aqui, né? Contra esses caras. O elétrico ia matar nós de primeira. Bem, então bora atacar primeiro quem? O elétrico, porque ele vai matar nosso pássaro. Dá um areal esse também nele. Como nós temos mais o level mais alto. Nossa, nem mexeu, mano. Nem mexeu do Raichu. Ainda bem que pegou banner. Ótimo. Eita, já era. Nossa, não perdeu ainda não. Aquajai. Eita, Rapidash. Não deu pra segurar. Nossa, é difícil você enfrentar um Gyarados e sobreviver. Um Gyarados muito forte mesmo. Bem. Certo, estamos aqui. Vamos de Tototerra, cara. Um Tototerra mesmo. Que decisão difícil, cara. É, vamos de Bite aqui no Raichu e vou dar um Close Combat no Gyarados. Nossa, nem mexe. Gyarados tem uma defesa monstruosa. Ah, brincadeira, perdi meu Staraptor. Nosso Tututerra errou o ataque. Como é que pode ele errar o ataque? Ainda leva esse Fang, cara. Ah, não, ele ia atacar por último. Nossa, tá com a velocidade muito baixa assim. Certo, Gastrox contra o Gyarados. Cara, o Gyarados aqui tem que ser respeitado. Um Pokémon supremo mesmo. Leaf Seed. E vamos usar um Bondslam tira bastante. Esse Fang dele é muito massa, cara. Beleza, Leaf Seed vai dar life pra gente. Então Bondslam, deixa paralisado. Deixa. Caraca, aí sim, viu. É, Gyarados, você é forte, mas já era. Outro Bondslam. Isso, galera. Vencemos. Aí foi. Perdemos dois Pokémon pra vencer, hein? Nossa, eu gosto assim, cara. Eu gosto assim. Uma equipe boa que tem Pokémon variado, como eu falei. Isso deixa você bem mais animado. Você enfrentar Pokémon novos. Isso significa o quê? Que eu tenho que treinar mais ainda. Tenho que gastar mais tempo treinando, cara, treinando, porque como vocês estão vendo, se esse daqui estão dando trabalho, imagine lá na frente contra a Elite Four, ou então contra os próprios treinadores de ginásio, que estão bem fortes. Bem, alguns, né, não são todos não, né, mas como a gente aqui tá bem esperto, eu tô conseguindo aumentar o level dos meus Pokémon, é demorado, mas a gente consegue de boa. Certo, Rapidash contra Scyther, uma luta bem justa, a gente ganha vantagem. Scyther nos Pokémon tipo inseto bastante poderoso, alguns consideram eles mais fortes dos insetos, né? Eu considero mais o Heracross, porque Heracross é muito top mesmo, muito top. Nossa, esse aqui é o próprio Bax, cara, é a evolução daquele Nozepet, acho que é assim que se fala. Nossa, não sei se um Flamewear aqui vai tirar muito não, porque o próprio Bax, ele é de pedra, mas quando ele evolui, ele tem uma pegada meio de aço. Um pouco aço assim. Nossa, ele tem essas habilidades de paralise, rock slide, uma mistura meio doida aí de pra cara fazer ele evoluir pra isso aí. Eu acho que preciso fazer muita coisa, cara. Os Pokémon, às vezes, era pro evoluir naturalmente. Chegou tal level, evolui, mas não, tem que equipar um equipamento, não tem nada a ver, cara, fazer um Pokémon desse evoluir.
Aí os outros Pokémon que você vê já evoluído, nem equipamento eles usaram. Então pra que a gente tem que usar equipamento pra evoluir? É incrível isso aí, mas... ah, vai entender, né? Bem, vamos usar aqui o nosso novo ataque que a gente ganhou aqui. Ah, não, pegou não. Fala sério, cara. Não pegou? Sério? Ah, tá aí, ó. É, parece o surf, cara. Só que é de lama, cara. De lama. Isso dá bastante dano. Beleza, vamos lá. Ali a gente passar com bicicleta. É, ali a gente passa com bicicleta, olha. Vamos aqui, né? Opa. Ah, brincadeira. Sério? Eu vou pegar depois, galera. Eu vou pegar depois. Eu tô sem o Rock Smash, cara. Eu tive que aposentar alguém, cara. Eu tive que aposentar alguém. Então aposentei o nosso... é... nossa, esqueci agora. Bidoof, Bidoof, cara. Que tá com nossos... nossos move, né? Que é o Rock Smash, Curse e... se não me engano, é só esses dois por enquanto. Bem, vencemos aqui de boa, level 41, isso aí, Strapitou, agilidade, agilidade não quero não, que eu já tenho um dobletinho. Dobletinho é a mesma coisa que agilidade. Nosso Kuragu 27, ó, pronto, só usou esse doble experiência, deixa ele na reserva, bota os mais fortes na frente e fica ganhando experiência. Isso aqui que é massa, cara. Vou tirar essa bicicleta aqui, tá me atrapalhando. Fala sério, brotou do chão de novo. Vai, Naruto. Stukik, Stukik. Stukik, vamos dar um areal aí nele. Boa, isso aí. É bom quando a gente derrota de primeira. Já popa tempo, outro Zubat. Golbat, né? Zubat não, Golbat. Vamos aí. Cortou as asas dele. Nossa, resistiu ainda. Beleza, vencemos. E agora aqui um Smoke Ball, Smoke Ball. Cara, a gente não dá nem pra evitar essas batalhas, né? Parece mesmo. Outro pássaro, Hoot Hoot. Bem, pássaro versus pássaro, né? O nosso pássaro aqui eu acho que tem a vantagem. Toma aí. Areal Ace. Ótimo, já era. Será que ele tem a evolução do Hoot Hoot ou tem outro? Ah, não, tem a Noctowl aí, Noctowl. Noctowl aí. Já treinei um Noctowl, ele é bom, porque é um psíquico. Pena que ele tem um ataque bem, bem fraco, né? Mas só por ter duas habilidades, psíquico e voador, cara, isso é uma vantagem boa. Beleza, valeu. Bem, galera, acho que nós estamos chegando na próxima cidade, mas pelo jeito, a galera que deixa a gente chegar bem rápido não, porque tem batalha aqui no metro, cara. Olha aí, um samurai agora. Tanguela, Tanguela pro nosso pastor aqui é... moleza, toma aí um areal esse. Nossa, resistiu o ataque. Vai usar em grão, vai recuperar a energia, né? O HP. Nossa, ainda bem que isso aí recupera bem pouquinho, cara. Não sei pra que cara usa isso aí, mano. Se recupera o que? 2 de HP. Opa, 28. Ponyta. Bem, Ponyta, vou dar aqui nosso Gastron aqui, né? Não forçar muito nosso Trapitor não, que tá meio cansado de tanta batalha. Toma aí, Ponyta, tá um banho de lama. Usou Tankindo. Tá um banho de lama. Nossa. Já era. Beleza. Bruzel. Bruzel é de água também. Vamos deixar o nosso Gastrodon aqui. De água. Toma aí um banho de lama também. Pursuit. É, deu um bastante dano, né? Aquajet. Esse Aquajet é bom, viu? Beleza, vencemos aqui. O Brian, Brian. Certo, vamos subir aqui. Ah, são aquelas plantinhas, cara. Aquelas plantinhas. Chegamos aqui na... que? Celentic Torre. Celentic Torre, acho que se fala, cara. Se tiver errado, não tem importância não. É assim, eu acho que vocês entenderam, né? Beleza, vamos restaurar aqui os nossos Pokémon e vamos enfrentar o líder dessa cidade aqui. Eu nem sei se tem líder, mas eu vou arriscar que tenha, né? Tem um palhaço aqui, o que, que ele quer?
Batalha dentro do centro Pokémon aí é permitido. Mr. Mime, 33. Nossa, cara. Toma aí um Fire Blast aí. Não, não erra não, Rapidash. Substituto, cara. Substituto aí não serve de nada, mas vamos dar um stomp aqui. Só pra gente perder mesmo uma vez mesmo. Psych Bear. Eita, aí tira muito. Fire Blast. Ótimo. Isso. Kadabra, Kadabra. Fire Blast de novo. Isso aí, cara. Um dos ataques mais fortes de fogo, eu acho, né? Eu acho que é esse mesmo. Aparece aí uma imagem que parece uma pessoa. Beleza, vencemos, cara. Valeu pela experiência aí. Se essa véia também quer batalhar. Pera aí. Não, não. Acho que ela não quer não batalhar, não. Bem, eu gastei 2 Fire Blast, não pode, a gente vai enfrentar um líder de ginásio. Praticamente eu nem sei que líder de ginásio é isso, mas não sei se é de planta, alguma coisa assim. Então bora lá, né? Bem, tem uma senhora, opa, a senhorazinha aqui falou comigo, eu ia falar com ela, mas ela acabou falando comigo. Certo? Que é isso aqui? Ó, tem uma Pokébola aqui, ó. Ah, dá pra pegar, tá? Pera aí. Dragon Fang, opa, isso aqui é bom, hein? Que é isso aqui? Ah, tem um aí, ó. Ah, eu acho que é o Palca e o Dialga. Bem, tem um cara aqui da Galaxy. Tá aqui no meio. Pensando se eu quero batalhar com ele. Bora batalhar, cara. Beleza, tem 2 Pokémon. Hold out. Ótimo, beleza. Fogo versus fogo. Vamos lá dar um stomp nele. Ih, já era. Valeu. Croaguk. 29. Mubi Bomb. Quero sim, quero sim. Vamos equipar isso aí. Bem, tem um 2 ataque Dark. Vamos tirar aqui o Pursuit, cara. Vamos tirar o Pursuit. Vamos deixar o Finch Ataque mesmo. Mubi Bomb, isso aqui é bom. Cobalt. Vamos ficar com o nosso Rapidash mesmo. Daqui um Fire Blast. Beleza. Bem, vencemos aqui o Galax Groot. Bem, eu acho que ele vai sair do meio, né? Saiu do meio, chegou uma senhora. Ótimo, Celestial Torre. É, não sei o que tem, um Old Charm. Tem um sim, me deram, a Cintia me deu. Congratulator, Old Charm. Valeu. Seu Quechino. Certo, que é a ruína. O que, que tem aqui dentro? Bem, eu entrei aqui de uma vez, né? Não sei se tem batalha, se tem alguma coisa. Mas vamos entrar aqui, vamos ver o que tem isso aqui. O que é isso aqui? Cliquei, a senhorazinha veio de novo. Ele tá explicando alguma coisa dos ancestrais aqui. Chinou. Ah, galera, me lembrei. Se eles são os 3 Pokémon lendários que tem aqui. Apareceu aqui o Sirius. Eu não sei se ele é vilão, se ele é do bem, cara. Eu nem me lembro, mas eu acho que ele é vilão. E ele tá atrás desses 3 Pokémon lendários aí. Bem, pra gente capturar ele é bem engraçado a gente fazer isso. Beleza, bora lá, é batalha. Mt. Coronet. Beleza, acho que é uma caverna aqui. A gente tem que ir incompleta hoje. Galax. Opa! É o Sirius aí, acho que ele é o líder da equipe Galax. Beleza, e temos Sneasel nível 34. Vamos dar só um Fire Blast na cara dele. Valeu, Sneasel. Pokémon de gelo também, bem legal. Muito forte esse Pokémon. Que pena, como eu digo, né? Que pena que a gente só pega esses Pokémon praticamente no final do game, cara. A gente só acha isso no final do game. É pra ele estar espalhado em todo canto, cara. Não é só um canto específico, não. Golbat. Assim a gente poderia fazer uma equipe bem, bem top, já no começo do game mesmo. Mas, como eu digo, né? O Croagurk, eu vim achar bem, bem longe mesmo do game. Bem longe, lá na cidade de Pastor City. E é porque eu fui atrás. Aí fica um pouco desigual, porque a gente forma uma equipe bem legal, bem top. Tenta deixar todo mundo bem alinhado, mas aí falta 2 caras da nossa equipe. A gente pega um bem nível bem baixo, até ele acompanhar o nível dos outros. A gente vai perder bastante tempo treinando. Já pegando assim no começo, é bom porque você vai deixando todos iguais, cara. Mas tá dando certo aqui, a gente tem
É a divisão de experiência e isso ajuda muito, cara. A gente ia dividir a experiência com nossos Pokémon, né? Dream Pack, isso aí tira muito, cara. Deixa a gente com muito HP, não fala sério. Pássaro Raimundo, mano. Night Shield. Valeu, Rapidash, você jogou muito. Bem, Rapidash jogou muito aqui. Vou dar aqui o nosso Gastrox aqui. E nossa equipe, falta só mais um, né? Figura isso. Vamos adicionar. Beleza, vencemos aqui o Sirius. Nossa, deu 6 contas, hein? Valeu, cara. Bem, ele viu que a gente é bastante forte. Bem, senhorazinha, e aí o que que acontece aqui? HM03, que é o Surf. Surf, ganhamos o Surf. Surf! Valeu. Bem, galera, a gente completou alguma coisa aqui, né? Nossa, essa partida foi cruel, hein? Olha aí quem apareceu, Cynthia. E aí, Cynthia? Tá conversando aqui, eu acho que ela tá falando os Pokémon lendários aí. Cannavale City. Cannavale City deve ser a próxima cidade, talvez. A cidade de Shinnoh tem uns nomes bem complicados, mano. É uns nomes difíceis de decorar, mano. Mas é assim mesmo. Bem, tá falando sobre Cannavale City, eu acho que deve ser a próxima cidade, galera. Jubilee City também. Bem, vou restaurar aqui meu Pokémon, cara, e... Eu não sei, eu acho que não tem líder de ginásio não, então a gente vai deixar pro próximo vídeo. A gente já conseguiu chegar até essa cidade, enfrentamos o Sirius, o líder da equipe lá da Galaxy, né? Ganhamos um Pokémon novo, né? Deixamos o level bem alto. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva se não for inscrito. Valeu a todos, até a próxima, galera, e fui. My